Essa questão da segurança dos que trabalham na área da saúde, acho que é interessante também destacar. Enfermeiros, atendentes, médicos. Eu li algumas reportagens contando histórias que ocorreram na China, que quem de fato está lidando com uma pessoa, com pessoas contaminadas, tem uma carga viral muito forte. Então, pessoas muito jovens também foram atingidas. Temos aqui no Brasil problemas sérios de equipamentos de proteção. Estão em falta na rede pública. O que eles podem fazer? E devem. Eu sempre digo que tem algumas profissões que não tem como escapar. Médico é um, jornalista é outro, religiosos, né? A função dessas profissões é ouvir, é cuidar, é informar. Nesse caso específico, você está estressado, claro, quem não está? A gente está vivendo uma realidade completamente anômala. As pessoas que são da área de saúde vivem a mesma realidade, com o agravante de terem que cuidar em condições, na maior parte das vezes, precárias. Nem por isso deixam de cuidar. Então, se eu puder fazer um apelo, primeiro, deixe as máscaras para as unidades de saúde. Primeira providência. Se não tiver máscara para que possamos usar, não vai ter gente para cuidar. Esse desenho já foi estabelecido na China, na Itália, porque a formação de um profissional qualificado leva 30 anos. Nós não temos esse tempo. Então, a primeira providência é deixem as máscaras para as pessoas que estão na área de saúde. Não há capacidade de produção imediata de um volume grande desses produtos. E num ambiente hospitalar, a gente usa muita máscara. Então, é a primeira coisa. A segunda coisa que eu acho que é importante, hoje eu já vi nas redes sociais, alguns grupos organizando, atitudes de apoio aos profissionais de saúde. Nesse momento de estresse intenso, acolhimento é a palavra-chave. Um aplauso, agradecimentos É. públicos. Porque eles vão sentir, eles vão ser testados ao seu limite. E o senhor já está vendo isso, né? Já. A gente está saindo de casa sem saber se volta. Não é simples. Todo mundo tem família. Eu não vejo minha neta, que tem 40 dias, há uma semana. É assim que é. Não sei nem quando eu vou vê-la. Não tenho a menor ideia de quando isso vai ocorrer. Mas não importa. O que importa é que a gente possa cuidar. E o mínimo que a gente espera é um acolhimento. Às vezes, até uma palavra de carinho. Tipo, obrigado. Tão boba. Fala isso. E respeitar. Respeitar talvez não seja a palavra melhor, mas ouvir. Entender que tem uma dinâmica própria, que quando não tem o exame, isso não é um problema do profissional de saúde. Tem uma definição de caso e a gente precisa respeitar isso. Senão depois você não consegue avaliar essas questões. Você não consegue saber o que está acontecendo. Esse esforço que a gente está fazendo aqui é exatamente para que você domine o conceito. Porque isso é importante. A partir do momento que você se apropria da informação e domina o conceito, é mais fácil de entender isso. Mas isso precisa ser rápido porque nós não temos tempo. Então, equipamento de proteção, também não se consegue da noite para o dia. Porque isso demanda uma produção que ninguém tinha ideia de que isso ia acontecer a partir de dezembro. E você não está indo trabalhar. Logo, a empresa não vai produzir esse produto que a gente precisa. Então veja que o círculo, se nós não nos unirmos, o que teremos é uma catástrofe, que é tudo o que não queremos. Mais uma lição que a gente tira através da sua emoção e a gente agradece muito o senhor por isso.